Omar Rivera. Nasceu em 10 de junho de 1973. Filho de Angel e Maria Rivera. Ray era aspirante a cineasta. Tinha o sonho de ser roteirista e diretor. E por esse motivo, ele e sua esposa se mudaram para o sul da Califórnia. Ray não estava conseguindo ganhar a vida fazendo roteiros e pediu ajuda ao seu amigo de infância, Porter Stansberry, que se conheceram quando tinha 15 anos na escola. Eram da mesma equipe de natação e polo aquático. Porter tinha uma empresa de finanças, a Stansberry e Associates, uma subsidiária da Agora Publish, que escrevia boletins e publicações na área de finanças. Porter Stansberry sempre desejou que Ray escrevesse para ele, mas Ray não entendia nada de finanças. Mas seu amigo insistiu e deu-lhe um emprego de redator. Ray e Allison se mudaram para Baltimore em dezembro de 2004, para que Ray ficasse mais próximo de seu trabalho, com planos de ficar na cidade somente por 2 anos. Então Ray começou a trabalhar com seu amigo de infância em Baltimore, Maryland, em sua empresa e de pesquisas em finanças, até que o enigmático dia ocorreu. No dia 16 de maio de 2016, Ray e Allison acordam e tomam café. Allison se despediu de Ray, que precisava fazer uma viagem de negócios. Terminou de trabalhar por volta das 18h30 e se hospedou em um hotel. Allison tenta ligar para Ray, mas ele não atende. Ela liga para uma colega de trabalho, Cláudia, que estava hospedada em sua casa. Allison consegue falar com Cláudia, que informou que Ray havia recebido uma ligação e que depois saiu correndo com muita pressa. Enquanto Allison voltava para casa, ela ligou para os parentes e amigos, mas nenhuma notícia de Ray. Logo, os amigos e familiares se reuniram para procurá-lo, mas sem sucesso. Depois de mais de uma semana sem sinal de vida, comunicação telefônica ou atividade bancária, em 22 de maio, o carro de Ray foi encontrado pelos pais da Allison, atrás de um prédio perto do Hotel Belvedere e da Stansberry e Associates, onde Ray trabalhava, na rua St. Paul, na vaga de número 7. Uma multa de estacionamento confirmou que o carro estava lá há 6 dias, mas mesmo achando o carro de Ray, ele não foi localizado. Familiares e amigos se reuniram para realizar mais buscas na área. 3 colegas do trabalho de Ray, que estavam ajudando nas buscas, viram um estranho buraco. Foi visto no telhado de uma sala de reuniões do segundo andar do Hotel Belvedere, que fica ao lado da torre principal. A polícia foi chamada e solicitou que o hotel verificasse o local onde localizaram o buraco. O antigo porteiro na época, Gary Shivers, foi acionado para abrir a porta do local. O espaço era utilizado como sala de conferências, mas fazia tempo que não era usado. Quando o porteiro abriu a porta, sentiu o cheiro da morte no ar. Era um cadáver. Dava para ver na parede onde o sangue tinha escorrido. O cadáver logo foi confirmado como de Ray. Estava em estado avançado de putrefação, o que não ajudou na coleta de provas. Com o corpo nesse estado, a maioria das provas são destruídas. Muitos alegaram que as dimensões desse buraco eram inconsistentes com o porte de Ray. Os exames toxicológicos não identificaram nada. Também foi realizada a autópsia, onde foi confirmado que várias costelas haviam sido fraturadas, pulmões perfurados, lacerações de 20 a 25 centímetros, traumatismo craniano. A perna direita tinha 2 fraturas diferentes, na tíbia e fíbula, a ponto do osso se projetar para fora da carne. Várias perguntas surgiram. Como Ray causou ou passou pelo buraco? Parecia virtualmente impossível que Ray, um homem que tinha medo de altura e usava chinelos, pudesse correr por lá do telhado e chegar à posição em que o buraco estava localizado, que fica a cerca de 15 metros de distância. Para aumentar a confusão, o celular de Ray foi encontrado, em funcionamento e sem rachaduras, perto do buraco. O óculos também foi achado, em perfeito estado. Seus chinelos estavam próximos. Uma das alças havia se soltado, mas estavam intactas. No chinelo também havia marcas nas pontas de arrastamento. O prendedor de dinheiro que Allison deu a Ray de presente de casamento com as iniciais RR não foi localizado. O legista considerou a morte indeterminada. De acordo com Allison, diz que os ferimentos de Ray não eram totalmente consistentes com de uma pessoa que tirou a própria vida. Um estudo de engenharia obtido pelo artigo The Washington Examiner concluiu que, com base na distância que o corpo de Rivera quebrou o telhado, estimado em cerca de 43 pés, ele estaria correndo cerca de 11 milhas por hora. No entanto, afirma-se que o tamanho físico, os níveis de aptidão, podem alterar muito estes números. Rei Rivera tinha 1,83 de altura e 250 libras, por volta de 114 quilos, e perfil atlético. Não seria impossível que Ray pudesse realizar tal façanha, mas seria bem provável.
Outra possibilidade seria que Ray teria pulado do edifício garagem ao lado do hotel. A altura e a distância possuem 6 metros. Porém, como ele poderia morrer de uma queda de 6 a 12 metros, mesmo quebrando o telhado do hotel? Essa possibilidade não se encaixa com a gravidade das lesões. Uma nova hipótese foi que Ray caiu do 11º andar, se esgueirando pelo parapeito que é bem estreito. Isso seria mais compatível com a distância do buraco e os ferimentos de Ray. Mas para chegar ao parapeito, seria necessário invadir um quarto, escritório ou um apartamento de alguém, sem ser visto, já que nenhum dos corredores dá acesso ao parapeito. E também abrir uma das pequenas janelas que o hotel possui e acertar a janela, já que a maioria estão emperradas. O irmão de Ray, Angel Rivera, simulou a entrada no Hotel Belvedere em Mount Vernon. Para ele, não teria como Ray ter atravessado o saguão e ter chegado até o terraço sem ninguém ter visto. Isso supondo que ele teria caído do terraço superior. É preciso subir uma escadaria nos fundos, que às vezes é trancada ou não é aberta ao público. Teria que ir por corredores que parecem labirintos, significando que a pessoa conhecia bem o local. Para acessar sem ser visto e evitar as câmeras de segurança, até chegar na porta que dá acesso ao terraço, que também, conforme os funcionários, na maioria das vezes estava trancada. Os investigadores verificaram se Ray tinha alugado algum dos quartos ou acessado o hotel, mas não havia recibos que comprovassem isso. Nas câmeras de segurança também não continha imagens de Ray. O local é muito movimentado, então foi questionado aos funcionários do hotel e às pessoas que utilizaram no dia em que supostamente Ray caiu, mas ninguém percebeu algo de estranho que pudesse esclarecer os investigadores. A câmera de segurança que fica no telhado, que poderia esclarecer melhor os fatos, não estava ligada no dia, devido a alguma falha técnica. Havia tantos questionamentos sobre como Ray conseguiu pular e cair em um local tão distante, e como as câmeras não possuem imagens e ninguém conseguiu confirmar que realmente Ray passou pelo hotel. Foi então que surgiu a teoria do helicóptero. Faria sentido se Ray fosse jogado do alto e caísse naquele ponto. Porém, outros questionamentos surgiram. O detetive Michael Baer descartou a teoria do helicóptero, citando questões de espaço aéreo e o fato dos helicópteros não voarem tão baixo. Por outro lado, o funcionário do Hotel Belvedere, Gary Shivers, que abriu a porta do hotel e localizou o corpo de Ray, afirmou que helicópteros realmente voaram na área, que inclusive presenciou um a poucos quarteirões de distância. No entanto, a autora Mikita Brotman, que passou 10 anos pesquisando o caso, afirmou que os moradores teriam ouvido algum tipo de barulho. E o detetive Baer sugeriu que o porto próximo seria um local mais lógico para se livrar de um corpo. Outra teoria foi formulada, que a morte de Ray estava conectada ao filme The Game, Vidas em Jogo, de 1997, do diretor David Fincher. A longa e incoerente nota que Ellison encontrou atrás do computador que Ray utilizava faz referência a estrelas de cinema e diretores como Stanley Kubrick e M. Night Shyamalan. A nota faz referência a um jogo bem jogado, sobre o qual ele não explica. Um dos vários filmes mencionados é o filme The Game, que envolve um homem, o ator Michael Douglas, que é levado a acreditar que sua vida está desmoronando. Na cena final, ele pula e cai de um telhado de vidro, que ele acredita ser seu fim, embora seja tudo um esquema para fazê-lo olhar para sua vida de uma maneira diferente e apreciar mais as coisas. Muitos pensam que Ray pode ter representado os eventos do filme. O filme todo é sobre esse jogo maluco, que faz você pensar que perdeu tudo para poder apreciar a vida novamente. Ray foi um roteirista mal sucedido, e talvez ele tenha se envolvido em algo que tentou imitar o filme de alguma forma. Outros alega que o bilhete deixado por Ray seria algum tipo de enigma ou código, mas até hoje ninguém conseguiu decifrar. Outros defendem que Rivera morreu por suicídio, por algum surto ou início de uma doença mental, que o fez pular do telhado e cair na sala de conferência onde foi encontrado. Apoiando essa teoria, está uma carta bizarra que ele deixou antes de sua morte. Nele, ele expressa um desejo para si mesmo e para muitas pessoas que conhecia de serem 5 anos mais jovens. Ele também escreve uma lista de pessoas mortas, incluindo alguns cineastas. A carta começa e termina com referências aos maçons e à ordem maçônica. Ele abre: "Irmãos e irmãs, em todo o mundo, neste momento, os vulcões estão em erupção. Que visão incrível." No entanto, muitos que conheci Rivera disseram que o suicídio seria improvável e que ele não parecia ter nenhum problema de saúde mental. Ray estava pesquisando sobre sociedades secretas, o que indica que ele poderia estar criando um novo roteiro. Há quem diga que sua morte está relacionada com a maçonaria.
Os investigadores continuaram questionando como Rivera teria conseguido pular de um telhado para a sala onde foi encontrado morto, já que os pontos de onde ele poderia pular estavam muito longe ou muito alto. Há uma teoria de que Rivera foi morto e depois posicionado de forma a parecer suicídio. As evidências de apoio a essa teoria incluem o fato de que, apesar de seu corpo estar gravemente danificado quando ele foi encontrado, seu telefone e óculos estavam em perfeito estado. Muitos acreditam que Rivera pode ter sido morto por algo relacionado ao seu trabalho. Na época que Ray desapareceu, ele era cinegrafista freelancer da Stansberry e Associates e produzia documentários e vídeos de conferência. Antes disso, ele trabalhava em uma publicação chamada Rebound Report, que é um boletim com dicas de compras de ações que estavam em alta ou que tinha chances de subir no futuro. Antes de Ray se juntar a Porter e trabalhar com ele, a Stansberry publicou uma carta em uma firma chamada Pirate Investors, que promovia um investimento em uma firma russa que explorava urânio. A dica não deu certo e os investidores reclamaram. Rivera escreveu relatórios sobre empresas cujas ações deviam subir o preço, mas muitas não o fizeram. Isso significa que as pessoas que compraram seguindo os conselhos da empresa Agora Publishing perdiam dinheiro. De acordo com o jornal Baltimore Sun, a empresa de Stansberry foi condenada pelo órgão governamental americano SEC, Security and Exchange Commission, a pagar US$1,5 milhão em restituições e penalidades civis por disseminar informações falsas sobre ações e fraudar investidores públicos por meio de boletins financeiros. Nas duas últimas semanas, antes do desaparecimento de Ray, ele andava preocupado. O alarme de sua casa foi acionado à 1 da manhã, um dia antes do seu desaparecimento. O alarme nunca tinha sido disparado antes. Ray, com um taco de beisebol, desceu as escadas, até que chamaram a polícia, mas não identificaram nada fora do comum. Um dia depois, o alarme voltou a disparar, no mesmo horário, às 1 da manhã. No período da manhã, foi verificado que a tela da janela tinha sido danificada, como se alguém estivesse tentando forçar uma entrada na casa. Depois disso, Ray nunca mais voltou para casa. Foi confirmado posteriormente pela polícia que a ligação que fez com que Ray saísse com pressa veio da Stansberry e Associates. Porém, a ligação veio da central telefônica. Não conseguiram rastrear o ramal. Dessa forma, não conseguiram descobrir quem é o autor da ligação. O detetive Michael Baer, um dos poucos que acreditava que Ray não tinha tirado sua própria vida, foi afastado do caso e designado para uma outra força-tarefa por seus superiores. Quando a informação sobre a descoberta do corpo do Ray foram noticiadas, a Stansberry emitiu uma ordem de silêncio impedindo judicialmente seus funcionários de falar sobre o caso. É possível que uma pessoa poderosa ou influente tenha mandado matar Rivera depois que um de seus relatórios fizeram perder uma quantia substancial de dinheiro. O que Ray tenha descoberto algo, por acaso, que talvez nem ele mesmo entendesse completamente, entrou em uma trama sem perceber e acabou sendo assassinado por isso. Até hoje, Porter Stansberry nunca se pronunciou sobre o caso, não deu apoio à família, nem chegou a dar sequer uma palavra com os familiares de Ray depois do ocorrido. Ele foi solicitado várias vezes para entrevistas, mas sempre se recusou. Atitude muito suspeita para quem dizia ser amigo da vítima. Sendo um código ou uma mensagem antes de sua morte, um dos trechos da mensagem de Ray diz: "Irmãos e irmãs, agora mesmo, em todo o mundo, vulcões estão em erupção. Que visão incrível! Gostaria de dar as boas-vindas aos que aceitaram o nosso convite para participar durante o jogo. Não poderíamos ter feito isso sem você. Empenhei-me em encontrar a verdade, mas não por mim. Ao aceitar esta busca pela verdade, esperava transformar-me, com a ajuda de outros, num homem digno e pronto para recebê-la. Membros do conselho, notem, eu prestarei cuidadosa concentração às responsabilidades tradicionais. À luz desses procedimentos, satisfarei a solicitação padrão deste conselho, dentro do prazo apropriado. Estou diante de vós, um homem que entende o propósito e o valor dos nossos segredos, e por isso que os prezo como segredos. A vida é um teste, para ver se consegues controlar o teu espírito. Cuide-se e aproveite as festividades."
Então este foi o vídeo de hoje, espero imensamente que tenham gostado. Se gostou, não deixe de dar o like, inscreva-se no canal, ative as notificações para receber vídeos com este tema, casos criminais, mistérios e outras ramificações do gênero. Caso queira deixar sua sugestão de tema de vídeo, não deixe de comentar. Se possível, compartilhe com seus amigos para ajudar na divulgação do canal, já que a plataforma diminui o alcance de canais que abordam temas sensíveis. E me siga nas redes sociais. Obrigado e até o próximo vídeo. Você quer aprender algo novo ou aprimorar suas habilidades criando desenhos, animações, fotos, ilustrações, vetores, vídeos, seja como hobby ou ganhar uma renda extra trabalhando com a edição de vídeo e imagem, e vender seus conteúdos em sites como Adobe Stock ou fornecer seus serviços como freelancer em sites como Upwork.com e freelancer.com? Quer então aprender de uma forma divertida e com uma linguagem simples e didática, com mais de 20 anos de experiência em desenho e animações, dos criadores do Mundo Canibal, dos personagens Bombequicha, Seu Donizildo, Bob Psicótico, A Baiana de Pau, Pastor Metralhador e o Partoba? Curso de desenho e ou de edição de vídeo com Sony Vegas Pro dos irmãos Piologo. Aprenda de uma forma rápida, bem-humorada e sem frescuras. Inserir logotipo, desfocar ou remover o fundo de uma imagem, tratamento de fotos, melhorar a luminosidade, brilho e tornar as cores mais vivas em suas imagens e muito mais. Curso do básico avançado de Photoshop com o professor Conrad Pinheiro, professor universitário, criador e fundador do site e do canal do YouTube Professor Guru. Ele é graduado em licenciatura em matemática e é mestre em estatística pela USP. Com experiência de mais de 23 anos em aulas particulares, foi capaz de desenvolver uma didática capaz de facilitar o entendimento dos alunos, mesmo aqueles que possuem maiores dificuldades. Os cursos têm garantia de 7 a 15 dias ou a devolução do seu dinheiro. Certificado de conclusão. Ficou curioso? Quer saber mais? Links na descrição.